Chegando mais um final de semana e junto, como sempre, a gente vai estar aqui se preparando. E eu vou ter uma super dica hoje. Quero falar de um assunto bem sério para tentar ajudar a evolução de vocês. Essa é a análise do PRO e vamos para mais um vídeo. E aí, trader, o show aqui na área para mais um vídeo aqui do canal. Um vídeo onde eu vou trazer análise. Diárias, como eu sempre faço, mostrando aqui um pouco do dia a dia para vocês e como eu me preparo, qual é o meu planejamento de trabalho. Como sempre, vamos corrigir o dia anterior aqui, o dia 12, um dia que eu trabalhei é, bastante aqui dos jogos que eu planejei. né? No Lei Zebra a gente acertou tudo, fomos bem, no Lei Parelho 50%, erramos o jogo é, do, da Letônia aqui contra a Armênia. E no over 2.5 não botamos nada, over 1.5 acertamos 4 de 6 e fomos bem mal no over, no ambas marcas, no over HT, acabou que os jogos não bateram em nenhum, ficamos com 0%. Acho que as análises foram bem feitas, achei um dia bem complicado, bem difícil, e o que o meu grande destaque aí negativo do dia, cara, foi no jogo da que eu coloquei no lei parelho, Bolívia e Equador. Cara, eu tentei pegar esse Lei Bolívia aqui no começo do jogo e acabou que o jogo se emparelhou, cara. E apesar do mercado ter uma boa liquidez, é, o mercado simplesmente sumiu o dinheiro, tirou o dinheiro muito rápido. E eu acabei tomando uma correção um pouco acima da média que eu tomo. Não foi nada demais, mas foi. Eu tava vendo, foi minha maior correção que eu tomei até hoje no Lei Zebra. Foi a correção de 5% da stake que eu tava dentro, né? E da stake minha lá padrão, é, que eu tava realmente bem carregado. Deu quase 10, um pouquinho mais de 10%, quase 15%. Eu estava bem cheio nesse jogo. Então foi isso, foi aí o meu principal red do dia. Data FIFA até agora está bem tranquila, não estou tomando gol, também não estou pegando muito, tá bem aí no zero a 0 Só pequenas correções, um gol já bota tudo isso para cima. E outra coisa que eu quero falar aqui é desse joguinho do Brasil, cara. Jogo do Brasil, por quê? Eu sei que muita gente errou nesse jogo aqui. Eu sei que muita gente estava com muita confiança no Brasil e o Brasil acabou decepcionando. Cara, o Brasil era franco favorito, era, cara. Era um jogo para Brasil massacrar. Mas isso acontece. Então, a dica que eu quero deixar para vocês, o recado é, cara, muita calma no treino esportivo. Siga seus métodos, leia o jogo e siga. Eu tenho certeza que teve gente que segurou mais entrada, que fez um zebra que fez um back super favorito para tentar pegar, porque era o Brasil, porque o Brasil ia ganhar, fosse over, forçou goleada, errou. Esse tipo de jogo é o um jogo que quebra muitas bancas do pessoal iniciante. Então, se você errou nesse jogo, cara, a primeira coisa que você tem que fazer é admitir seu erro. Bota aqui nos comentários, não é demérito nenhum, todo mundo erra, eu erro. Para mim, no jogo da Bolívia, eu errei, poderia ter estancado mais rápido, ter diminuído esse head. Ah, o jogo é um erro. Todo mundo erra, eu tô aqui para assumir meus erros quando eu errar. O que é que eu vou fazer? Tentar fazer melhor. Então, se você errou nesse jogo, se você errou em qualquer jogo, bota aqui para mim, deixa nos comentários. Vamos ter é, é, essa disposição de admitir nossos erros, que, cara, eu tenho certeza que isso vai te ajudar a não errar mais, a poder evoluir. Beleza? Passamos aqui o sermão, vamos corrigir aqui o vamos corrigir, não, vamos se preparar aqui para esse dia 14, para esse sabadão, cara. Um sábado que eu vou dizer, não teve muitos jogos que chamou minha atenção, cara. Parece ser um sábado bem difícil, eu já esperava uma sexta difícil, que foi. Agora vamos para esses jogos desse dia 14, cara, onde eu separei alguns joguinhos aqui para o Lei Le Parelho e outros métodos. Cara, começando aqui às 10 da manhã, vamos ter o Ucrânia contra a Macedônia. Cara, o time da Ucrânia e a Macedônia vem bem parecidos. É, se a gente for ver, todos os times aqui desses três ainda estão disputando junto com a Itália aqui por essa segunda vaga. Então é um jogo bem importante. E eu acredito que a Ucrânia, dentro de casa, tem mais força que a Macedônia. Pode realmente descolar agora, é, mostrar um pouco mais de ímpeto. A Macedônia não é um time ruim, provavelmente vai ser um padrão bem difícil, um jogo complicado. Não vejo um jogo fácil, mas um jogo de possível padrão. A Ucrânia é melhor, está dentro da sua casa e pode dar esse padrão. Seguindo aqui às 13 horas, vamos ter Bulgária contra Lituânia. Cara, dois times que estão bem mal aqui. Dois times que tem pouquíssimas chance de disputar qualquer coisa. Então, com pouquíssimos pontos, só dois empates cada um, dois pontos. eu acredito que o time da Bulgária, por estar tá em casa dessa vez, tem mais chance aqui de conseguir sua vitória, de mostrar um pouco de força, de conseguir pelo menos sua vitória aqui, é uma vitória no campeonato. na No primeiro jogo, quando jogou lá na Lituânia, cara, acabou empatando de um a um. Então, acho que agora em casa... Tem mais força. O jogo, eu achei que a Bulgária já foi um pouco melhor. Então, eu vejo, sim, a Bulgária um pouco superior. E, por isso, eu vou trazer esse jogo aqui para tentar encontrar a Lei Lituânia. Esse jogo é bem tem cara de ser bem ruim. Então, tem aquele jogo que vai doer na vista. Mas, tem uma chance aqui de encaixar nosso método. Para encerrar o Lei Zebra, cara. Novo Horizontino contra Tombense, que é às 5 horas da tarde. Cara, o time da Tombense é um time que está bem mal cara está numa situação bem complicada o time da Tombense que tem é, 27 pontos precisa marcar 7 para empatar com a Ponte Preta que é o primeiro fora da zona então já está numa situação bem complicada tem que fazer aqui muitos pontos pontos que ele geralmente não estão conseguindo se a gente eu ver aqui a race da Tombense só ganhou uma partida em 5 jogos não está bem e como visitante cara não só ganhou duas partidas empatou duas perde a maioria, é um visitante bem fraco e vai enfrentar um mandante bem interessante que é o Novo Horizonte, o Novo Horizontino que está na disputa direta, que tem muita chance aqui nessa disputa do G4, cara, tendo que se ganhar esse jogo já vai para 55, essa disputa que tá muito, muito forte aqui na Série B, então o, o Grêmio Novo Horizonte não pode dispensar, cara, é vitória, ou vitória aqui pro Novo Horizontino, então para mim é um jogo sim para Leiton Bense. No Leiparelho, às 13h30, eu vou trazer aqui um jogo da La Liga 2, cara. Um jogo que também chamou minha atenção, que é o Racing Santander contra o Cartagena, cara. O Racing Santander é um time que não é um grande time, não é tão forte. Mas, cara, tá aqui vindo em décimo 14 vitórias, 3 empates, 3 derrotas. vai enfrentar o Lanterno, o Cartagena, o pior time do campeonato. O Cartagena, aqui em casa, teve cinco jogos e cinco derrotas. E o Racing Santander também não ganhou ainda como visitante. Mas para mim, esse jogo tinha que vir pelo menos com as odds ali mais parelhas, cara. Eu achei que essa odd do Cartagena 2x40 e está um pouco equivocada. Eu acho que o time do Racing pode sim dificultar esse jogo. É um jogo muito duro, muito difícil. Mas eu acho que a gente pode ter uma boa margem para trabalhar a correção desse jogo. Então eu venho aqui com um possível Lei Cartagena para esse jogo. Pode ser um jogo interessante até para buscar algo pré-live. Caso eu vou fazer alguma coisa pré-live, eu vou deixar lá no meu Telegram, meu canal do Telegram gratuito, que tá aí na descrição. Quatro da tarde, vamos ter o Espanhol, cara. Time que acabou perdendo a liderança, tá dando umas vaciladas. O Tenerife conseguiu assumir e vai pegar o Valladolid. Time que está aqui também dentro do G6. Dois times fortes, dois times bons. O Espanhol não vem sendo um time tão poderoso assim é, dentro de casa. Espanhol e Valladolid. Cara, um jogo bem interessante. O time do espanhol é um time muito bom. A gente vê aqui, vem em segundo lugar, deu umas vaciladas. Mas dentro de casa tem sido um bom time. Ah, o show. mas ele tá em nono aqui como mandante. Cara, ele só teve quatro jogos. Tem dois jogos atrasados aqui da maioria. E mesmo assim tem três vitórias e um empate. Então, vem muito forte dentro de casa. O mando de campo é uma coisa bem forte na La Liga 2. E vai enfrentar o Valladolid, que esse também não tem sido um grande visitante. Mas a gente também tem que colocar que tá faltando dois jogos, mas tem duas vitórias, dois empates. Médio. Médio para bom até. E vai pegar o espanhol que tem três vitórias em casa e um empate. Eu acho que o espanhol tem mais força dentro de casa, é muito forte o espanhol, que é um bom time de bola aérea, de bola parada. Então esse jogo eu também trago para bola aérea e para um possível lei vai a 17 horas vou trazer esse joguinho aqui da série B, Ituano e CRB, né? Cara, o time do Ituano tá pior que o CRB, mas o CRB tá no momento já aqui da temporada que não tem mais o que fazer. O CRB não tem chances de subir e não tem chance de ser rebaixado. Então o CRB teoricamente está tranquilo. E quanto o Ituano ainda está jogando a vida dele aqui para escapar de vez desse rebaixamento. Tá tranquilo aqui? Tá, é o que tem melhor campanha dos 34 pontos. Então tá mais tranquilo, mas ainda não escapou. Eu tenho certeza que o time do Ituano quer essa tranquilidade de jogar mais uma Série B. Então, cara, vai vir com muita vontade nesse jogo. Achei que as odds são para eles, mas esse fator necessidade é. pode dar um gás a mais pro Ituano. Esse must win, né? Então, para mim, um Lei CRB pode encaixar bem aqui. Caso encaixe, a gente pode ter uma boa correção, um bom é, é, interesse. Lembrando que o time do Ituano não é um grande mandante. E o time do CRB também não é um grande visitante, então, para mim, meio que empatou nesse quesito. No over 2,5, não trago nenhum jogo, para o over 1,5, eu trago o jogo da Bulgária e Lituânia, que eu já comentei com vocês. Os times têm uma boa tendência de over 1,5, sai bastante gol. Eu sei que a maioria desses gols são tomados, mas eu acho que vai ser um jogo bem disputado entre as duas equipes. E Eslovênia e Finlândia também tragam esse over 1,5, cara, outro jogo que eu não trouxe para o Match porque eu acho que vai ser muito complicado, muito difícil, duas equipes que querem demais essa vitória, e mesmo a Finlândia fora de casa, cara, eu acredito que ela vai brigar com unhas e dentes, então vai ser um jogo muito complicado, muito difícil, vou ver, mas eu acho que para Match não vai ser fácil. Acho que o over 1,5 seria a melhor sacada para esse jogo. Hungria e Sérvia, também outro jogo muito difícil, muito disputado. Dois times que estão aqui disputando a primeira posição. E para a Sérvia, se não ganhar esse jogo da Hungria, cara, pode esquecer a primeira posição, porque a Hungria vai disparar. Então, para a Sérvia, tem que ser vitória ou vitória. Isso dá um fator de necessidade ainda maior. Então, para mim, para gols, é um jogo que chama muita atenção e prover o e mail encaixa muito bem. Dinamarca e o Cazaquistão, cara, não tem muito o que falar. O time da Dinamarca é muito superior, muito mais forte e uma oportunidade muito grande aqui para o time da Dinamarca é, conseguir ir para os 16 pontos, ficar um pouco mais tranquilo no grupo e ver aqui quem dos dois vai sair melhor entre Eslovênia e Finlândia. Então, um jogo muito interessante para a Dinamarca. A Dinamarca tem uma bola aérea muito forte e é outro quesito que pode ser aproveitado. Cuiabá e Cruzeiro, cara, nosso joguinho isolado aí da Série A. Série A que deu uma pausa, tá pegando esse jogo aqui, que tava atrasado. O time do Cuiabá que vem em décimo, é, primeiro lugar, contra o Cruzeiro que vem em 15. Cruzeiro que quer fugir aqui desse rebaixamento, que acabou entrando nessa briga. O Cruzeiro que vinha mal, ó, se for ver aqui, os dois times não estão vindo com reis boas. Reis bem parecidos, o Cuiabá, um pouco pior. Mas o Cruzeiro tem o um fator de ser um excelente visitante. Cuiabá também, mas vai estar jogando em casa. E o Cuiabá tem sido um mandante não tão bom. Então, jogo que fica muito interessante. Acho que tem uma tendência bem legal para o mercado de gols para o ambas marcam. O e mail vem com odd 1, 44. o Odd 1,44, um muito bacana, muito interessante. E o ambas marcam com o odd 2, cara. Então eu gosto bastante desse cenário para o jogo. Opa, aqui tá até fora do ambas marcam. Mas são dois cenários que eu acho bem interessante. Outro cenário interessante para ambas marcas, Hungria e Sérvia, cara. Como já falei, um jogo bem disputado, bem dinâmico, então acho bem legal. Para o Over H3 trouxe o jogo da Dinamarca, como falei, muito favorita, deve marcar cedo. E para a bola parada, jogo da Hungria e Sérvia, time sérvio é muito poderoso na bola aérea, muito forte. Time dinamarquês também é muito forte na bola parada. Teve outro time aqui que eu falei da bola parada que eu não coloquei. Espanhol. Outro time que eu quero trabalhar na bola parada, pessoal. Desculpa aí o erro aqui na lista, mas é esse. Está aqui nossa lista completa. Espero que você tenha refletido sobre o que eu comentei aí dos erros. Cara, não tem problema. Admita seu erro. Pare de se preocupar com o que os outros pensam, o que os outros vão ver. Aqui o trade é seu desempenho. É você contra você. Você precisa desempenhar o seu melhor. Então, se não se preocupe, para mim eu não tô nem aí pra absorver um erro meu, porque quem vai ter que corrigir sou eu, quem vai ter que melhorar sou eu, e não tem problema nenhum nisso. Beleza? Quero agradecer demais a presença de todos vocês. Se o vídeo te ajudou, se você curtiu, deixe seu like. Sempre eu tô aqui disposto a críticas. Então, podem comentar aí o que vocês acham que eu posso melhorar, o que eu posso fazer melhor, que tipo de conteúdo vocês querem aqui no canal. Se inscreve quem não foi inscrito. Tamo junto e até a próxima.